faz seu próprio caminho e mostra que é capaz por tudo que aprender. Luta por quem mais precisa, sabendo que o povo sempre mereceu. A vida é feita de futuro e o futuro é agora. Por isso a gente não demora pra escolher quem vai fazer acontecer. Cumprindo cada compromisso com paz e respeito, trabalho e amor. Pegando cedo no serviço, sério, competente e trabalhador. Pois sabe que muito foi feito, mas tanto ainda de fazer. Por isso a gente segue em frente, de olho na esperança pra gente viver. João Campos vem realizar, mudar a vida de tantos, pra renovar e avançar. Recife tem João Campos. João Campos vem realizar, mudar a vida de tantos, pra renovar e avançar.